O Guará vai ganhar um hospital ortopédico, sim, a unidade ficará ali a menos de 2 quilômetros das duas estações do metrô da cidade. O Vitor Gomes acompanhou. Boa tarde, Vitor. Olá, o governador Ibaneis Rocha reinaugurou o complexo esportivo aqui que fica na QN7, no Riacho Fundo 1. Tem o ginásio esportivo, também esse campo aqui para diversas escolinhas e ainda uma pista de atletismo aqui no entorno. Nós vamos acompanhar aí uma fala do governador a respeito dessa entrega. Nós temos muita coisa para fazer nessa região. Entre julho e agosto a gente entrega o viaduto aqui do Riacho Fundo 1. Segundo semestre, a gente começa essa obra para poder fazer a pista de concreto, ligando desde a Candangolândia até Samambaia. O governador também assinou o termo para o início das obras do Hospital do Guará, novo hospital. Esse hospital agora novo vai se tratar apenas da área ortopédica, que é uma necessidade do Distrito Federal. 160 leitos vão ser entregues para a comunidade. A previsão é de 30 meses de obras. Nós vamos acompanhar também uma fala do governador. Nesse momento tão importante, não só para a cidade do Guará, mas para todo o Distrito Federal, é o lançamento de um hospital clínico ortopédico, que nós vamos ter 160 leitos para auxiliar a saúde do Distrito Federal. É um investimento da ordem de 2 bilhões e meio de reais, está sendo feito pelo governo do Distrito Federal, para que a gente possa melhorar a saúde da nossa população e diminuir as filas nos atendimentos. É isso, a população agradece demais e vai facilitar a vida de muita gente, né?